Boa tarde. Boa tarde. Padre Antônio. Nosso vigário está muito mal. Está com febre alta, delirando. Estava com medo que o senhor não chegasse a tempo. Ele está fraco. Parece que ele está querendo dizer alguma coisa. Não, ele está delirando. Preciso ficar sozinho com ele. O que é que você estava fazendo aqui? Nada. Esperando. Você estava na janela outra vez. Estava aqui, esperando o senhor. Você estava na janela. Eu te vi da rua. Padre Antônio vai morrer? Por que é que você demorou tanto a perguntar por ele? Sei. Você não gosta que eu pergunte por ele? Padre Antônio está muito mal. Não tem ninguém com ele? Tem gente até demais. Quando você voltar para lá, posso também? Vem cá. Vem me ajudar. Vou preparar o jantar. Não, não quero comer. Estou me sentindo mal de tão cansado. Vem me ajudar. Chegou. Ele está sem unção?
não sei. O padre Antônio estava se confessando com ele. Sabe o que o padre Antônio disse na hora da confissão? Seu nome. Mariana. Estava contando alguma coisa que fez com você. O quê? Como é que eu vou saber? Eu não ouvi. Só você e ele é que sabiam. Agora o padre novo também sabe. O que é que ele fazia com você na hora das aulas? Quando vocês estavam sozinhos? Nada. Ele nunca me fez nada. Só dava aula. Às vezes conversava um pouco. Você me pergunta sempre a mesma coisa. Não adianta eu responder porque você não acredita. Só se inventar. Inventar o quê? Inventar. O senhor pensa que eu fazia com ele. O quê? Diz o quê? As mesmas coisas que o senhor faz comigo. Você contou a ele? Não. Ele perguntava essas coisas a você? Uma vez perguntou. Você não me contou. Achei que não precisava. Quando foi? Na confissão? Foi. Na última vez. E que foi que você respondeu? Fingi que não entendi o que ele perguntava. Agora você está mentindo para mim do mesmo jeito que mentiu para ele. Para o senhor, não minto. Mente, sim. Você vive me mentindo. Mas não sobre essas coisas. Eu tenho um presente para te dar. Que é? Um vestido. Há muito tempo que eu tenho ele guardado aqui, esperando a hora para te dar. O senhor vai me dar ele agora? Agora não. Mas você pode ver. Está no fundo da arca, debaixo dos papéis. Deus, qui proprio nesta miserere sempre et parcere, te supplicis exoramus pro anima famuli tui, Antonius, sacerdotis, ut quiente speravit et creditit, non penas inferni sustinet, sed gaudi eterna possidiat.
per Christum Dominum nostrum. Vamos, gente. Vamos levar. Pega aí na frente. Aí, não, do lado de cá. Aqui que é seu lugar. Vamos, homem. Passa pra cá. Fique aqui no seu lugar. Ah. Vamos. Deus, agitum, sanctum, deputa custodem, et quorum quarumque ic sepelintur, animas eorum ab hominis absolvi vinculis delictorum, ut in te semper cum sancti stuitus in infinita... Deus levou nosso vigário quando a gente mais precisava dele. Ut in te semper cum sancti stuitus in infinita... Padre Antônio sempre dizia que a gente tem de se conformar com a vontade de Deus. Mas aqui todo mundo já é conformado com tudo. Deus achou que ninguém mais aqui precisava de Padre Antônio. E ele morreu. Ele morreu, mas aqui não pode mudar nada. Padre Antônio não deixava mudar nada aqui.
mundo aqui é conformado com a vontade de Deus. E quer as coisas como elas sempre foram. Padre Antônio nunca permitiu nenhum abuso aqui. Leva ele daqui. Me larga. Padre Antônio não era nenhum santo. Me larga. Padre Antônio não era nenhum santo. Padre Antônio não era nenhum... Me larga! Padre Antônio não era nenhum santo, mas nunca tolerou pouca vergonha de velho. Me larga! Me larga! Me larga! Estou chegando, padre. Bom dia. É um prazer ver o senhor aqui. Vou entrar. Não, não, obrigado. Estou um pouquinho depressa. Seu Vitorino, a mulher do seu João Gonçalves está muito doente. Ah, eu sei, eu conheço. Eu estou chegando de lá. Ela cuspiu sangue outra vez, está com muita febre. Eu queria ver se o senhor tinha algum remédio, alguma coisa que eu pudesse levar. Vamos ver. Sabe, padre? Mulher está desenganada. Nós até mandamos ela para o hospital lá em Diamantina. O médico mandou ela de volta. Não tem jeito, não. Eu sei, já me disseram. Mas alguma coisa que se pudesse usar agora? Vou procurar. Tinha penicilina aqui. Mas acabou. Tudo vazio. Sabe, padre? Eu senti muito a morte de padre Antônio. Eu sou assim. Eu me ligo muito com as pessoas. Vezes, eu estava querendo me desculpar. Às vezes bebo um pouco demais. Não, não tem importância, isso não tem importância. O remédio o senhor tem? Nada, não. Sabe, padre, eu não posso fazer nada. Tinha alguma coisa, mas acabou tudo. E não vem mais? Só quando a estrada der passagem. Quando parar de chover. A estrada nova passou longe dessas pedras. Aqui não vem mais ninguém, padre. Tem muita serra para subir. Descer para ir embora é mais fácil. Quem tinha vontade de mudar faz muito tempo que foi embora. Quem ficou foi porque quis. A gente gosta dessa calma. Aqui não adianta, padre. As coisas não mudam. Elas mudam, sim. Mas tão devagar que ninguém sente. Tem pessoas aqui que esqueceram o resto do mundo. Tem gente que nunca viu outro lugar. A gente aqui está protegido.
agora não vê mais ninguém aqui. Mas no princípio eles vinham. Vieram a pé e a cavalo. Viagem de muitos meses. Anos até. Procurando. Eles procuravam ouro e esmeralda. Quando acharam o diamante foi por acaso, não deram valor. Eles não conheciam a pedra. Nesse tempo acho que essa serra toda era vazia. Não tinha ninguém aqui. Nunca ninguém tinha vindo aqui. Os diamantes foram soltando da montanha, caindo no rio. Quando chovia muito, nas cheias, eles iam rolando para mais longe. O rio levava. A pedra é pesada. Mas o rio ia levando elas pelo fundo, largando na margem quando secava. No princípio tinha muito diamante. Era só olhar para o chão que se encontrava. Depois foi acabando. Eles garimparam tudo. Toda essa serra eles lavraram. Anos e anos. Não ficou cascalho que eles não peneirassem. Hoje só que se encontra o que eles não quiseram. As pedrinhas miúdas feitas de cabeça de alfinete. É difícil encontrar alguma. Mas a gente vendo conhece logo. Ele alumia. Feito uma estrela no meio das outras pedras. É diferente de tudo. Quem já achou algum nunca mais deixa de procurar. Mesmo que não encontre nunca. E ele só aparece num lugar pior. Na serra. Onde só tem pedra. Onde não dá mais nada. É. Pedra para 67 mil quilates. Olha aí, padre. Dá para ver. Agora, quando aparece uma pedra só assim, não dá nem para pagar a despesa. Todos eles me devem. O que eles apuram não dá para pagar a comida e as ferramentas que eu forneço. A dívida só faz aumentar. Se não fosse eu, esse lugar já tinha acabado. O que eu compro na cidade de mantimento e bebida, eu pago à vista. Na hora de vender para eles, tem de ser fiado. Mas e o senhor, então? Como é que o senhor consegue se manter? A gente dá um jeito. Eu ainda tenho alguma coisa. E essas pedras sempre dão para ajudar. Deu 35 pontos. 22 mil cruzeiros. Você está devendo 74 mil cruzeiros, menos 22. Você agora deve 52 mil. O senhor revende as pedras? É. Mas quase não ganho nada com isso. Meu preço de vender é pouco maior que de comprar. O que é que você está esperando? Pode ir embora. Melhor era mudar de negócio. Mas tudo isso aqui envolve pedra. Dá no máximo para fazer umas rocinhas de milho. Depois a gente nunca sabe. Faz muito tempo que a sorte anda ruim. Quem sabe amanhã a gente não encontra uma pedra grande. Thank you.
Eu criei Mariana como se fosse minha filha. Mas desde o princípio eu gostava dela demais. O pai dela era um garimpeiro sem sorte. Um dia, quando a fome apertou, me entregou a menina para criar. Mariana tinha 10 anos só. Padre Antônio tinha muito carinho por ela. Vivia agarrado com a menina, querendo que ela aprendesse a crescer. Eu e Padre Antônio brigamos por causa dela. Eu não podia esquecer nunca que ela não era minha filha. Olha, padre. Eu vou lhe contar o que nunca contei para ninguém. Nem a padre Antônio. A ninguém. Mariana dormiu comigo, feito minha mulher. Nem que fosse só para reparar o mal feito, se eu tinha de consentir nesse casamento. Padre, o senhor tem de me ouvir. Você bebeu de novo, Vitorino. Isso não tem importância nenhuma, eu sei o que eu estou dizendo. Padre, o senhor é a única pessoa que ainda pode fazer alguma coisa. Ele não respeita mais ninguém. Hoje ele não deixou Mariana ir servir no rancho. Ela não sai mais da casa dele. Agora mesmo ele pode estar fazendo o que quiser com ela. Padre Antônio não deixava. Enquanto ele viveu, ele tomava conta. Não deixava. Padre. Seu Donato queria que o padre velho morresse. Faz muito tempo que ele estava esperando. Ele queria. Padre, eu vou contar uma coisa, o senhor não vai acreditar. O senhor sabe de quem que ele tinha ciúme? De Padre Antônio. Ele tinha ciúme de Mariana com o padre Antônio. De mim. De mim é que ele devia ter ciúme. Eu dormi com Mariana. Eu dormi com Mariana na casa dele. Na casa de seu Norato. Olha, Vitorino, seu Norato vai se casar com Mariana. E o senhor vai deixar. O senhor vai concordar com isso. Já concordei. Eu acho que depois de tudo que aconteceu... Como é que o senhor pode saber o que aconteceu? O senhor não sabe de nada, o senhor só sabe que eles contam. Mas tudo que o senhor Norato diz é mentira. Mas ninguém sabe de nada. Ele também, ele não sabe que Mariana... Deixa-os arcar, tão
tenho que falar com o senhor. Você não pode ir amanhã na igreja? Não, o seu namorado não deixa. Eu tenho que falar com o senhor agora. Então entra. Padre, eu tinha de falar com o senhor. Vitorino foi lá em casa. Tudo que ele se assumiu é mentira. Nunca fui mulher dele. Seu namorado também. Ele vai tentar com ele. Mas eu nunca fui mulher dele. Nunca fui mulher de ninguém. Vim aqui fugida. Seu namorado me proibiu de falar com o senhor. Mas onde é que você vai? Tenho que voltar depressa. Tenho medo que ele acorde. Mariana, você quer mesmo casar com ele? Quero. Acho que quero, sim. Antes eu queria. Por que você não espera mais um pouco? Esperar o quê? Quando seu namorado pediu para casar com ele, o senhor não tinha chegado. O padre Antônio estava morrendo. Então eu disse que iria, sim. Agora não sei. Que dia você vai embora daqui? Eu devo ficar ainda muito tempo. Quanto tempo? Não sei. Isso não depende de mim. Quando você chegou? Logo que você chegou, comecei a ter medo que você fosse embora. Comecei a ter medo de repente de ficar aqui sozinha com eles. De noite sonhei que você tinha ido embora. Foi horrível. Botei o coração batendo. Padre. Tenho medo agora. Antes eu não tinha. Sinto falta do senhor o dia inteiro. Tanto que me dá vontade de deixar tudo de repente. Só pra ver o senhor um pouquinho e voltar depressa. Se eu pudesse, ao menos. Pelo amor de Deus, não me deixe sozinho. Mariana.
dia. Fora! Pra fora daqui! Vocês vão morrer de podre, seus nojentos! Estão caindo de podre? Só pensam em porcarinho, safadeza! Vocês também! Nenhuma moça sem respeito, ninguém, nem seu honorato! Se não fosse ele, vocês já tinham apodrecido aqui! Fora, já de mal agradecido! Fora! Seu Nanato! Seu Nanato! Mariana! Mariana! Pararam por quê? Vamos trabalhar. Senhor Nanato, preciso falar com o senhor. O senhor não vê que está perturbando o serviço? Eu não tenho nada para falar com o senhor. Olha, eu vim aqui para falar com o senhor só. Mas se o senhor não quer me ouvir, então eu falo aqui mesmo, para todo mundo ficar sabendo que o senhor mentiu sobre Mariana. Por isso é que ela foi me procurar de noite. Porque o senhor não deixou que ela fosse falar comigo na igreja à vista de todo mundo. O senhor é que é o culpado de tudo. Mariana é minha mulher. Com ou sem casamento, ela é minha mulher. E o senhor não tem nada a ver com a minha vida. Ela não é sua mulher.
Padre. O senhor por aqui, padrezinho. Essa hora. O senhor sabe que esse lugar aqui é meu? Faz muito tempo sou eu só que uso ele. Foi eu que descobri. Mas eu deixo o senhor ficar aqui. Aqui, ó. Vem sentar aqui. Aqui é o melhor lugar para se ver a janela de Mariana. Faz mais de 2 anos. Eu venho aqui toda noite. Fico aqui olhando para a janela dela. Até chorar. Tá ouvindo? A gente ouve barulho do rio. Gostoso. O senhor agora é meu colega, padrezinho. Eu quero fazer as pazes. Quero fazer as pazes. A gente vem pra cá junto toda noite namorar de longe a mesma moça.
Tio é louco. Ele vai acordar. Não. Ele está dormindo. Estão todos bêbados dormindo. Se ele acordar. Quando ele chegou, me tranquei no quarto. Disse que tinha dormido com o senhor. Que ia me matar. Só não derrubou a porta porque estava bêbado demais. Como é que o senhor entrou? Se ele acordar. Não acorda, não. Eu vim aqui para levar você. Eu vim para te levar. Levar como? Fugir? Sair daqui agora, enquanto eles estão dormindo. A gente vai pela serra para Diamantina. É um dia de viagem, dois no máximo. Lá você vai ficar comigo? Lá você não vai mais ter medo, não vai precisar de mim. Eu não quero ir para Diamantina. Quero ir para onde o senhor for. Quero ficar com o senhor. Marina, eu não posso ficar com você. Então não vou. Você tem dia, eu não posso deixar você aqui. Mariana, a gente tem pouco tempo. Eu não posso ser assim, tem que me vestir. Depressa. A gente tem que andar depressa. Padre, por que você não olha para mim? Tem medo?
O senhor acha que eu sou bonita? Eu tenho medo, com certeza. Eles dizem que mulher de padre vira assombração. Mula sem cabeça. Não sei se é o demônio mesmo ou se é Deus que está no meu corpo. Não tem ninguém! Eu sei que a gente não vai chegar em Diamantina. Por isso é que eu vim. O senhor também sabe. A gente não vai chegar em Diamantina. Por que você não fala comigo? Por que você não olha pra mim? Por que você não olha pra mim? Estou olhando para você. Estou olhando para você e não sinto nada. Só raiva. Vontade de bater na boca até você ficar quieta. Calada. Você fica aí. Fica aí, eu volto se quiser.
Mariana? Mariana? Mariana, vem. Vem comigo. O senhor vai separar de mim. E o senhor não tem ninguém. Não tem nada. Eu não posso viver para uma pessoa só. Peço que você viva pra mim. Só que me deixe ver pro senhor. Eu não posso, você não vê. Deixa só essa roupa preta. Vem. Dá o seu solzinho. Você não vê que isso não tem sentido? Eu não posso te deixar aqui. Thank you.
Para onde nós vamos? Não sei. Vem. Para onde você está indo? Isso não é caminho para lugar nenhum. Por que que você não responde? Você está fugindo. Fugindo só, sem saber para onde. A gente pode ir para qualquer lugar. Só o senhor querer. Ninguém conhece a gente. Se o senhor quiser, a gente pode ir para qualquer lugar. A gente pode viver junto como qualquer pessoa. Só o senhor querer. Qualquer lugar servia. Se não fosse essa roupa. Por que que você não vai sozinho? Por que que eu tenho que ir com o senhor? Pra onde? Só tá voltando. Thank you.
Nonato! Seu Nonato! Vem um castigo de Deus para quem tocar nessa moça. Ela é sagrada. Sou demônio mesmo! Então, santo. Um santo venado do demônio! Eu vi o amor deles. É sagrado. Só mesmo santo. Demônio, mandado de Deus. Pra viver com ela aqui. No meio da gente, para todo mundo ver e contar, que é para Deus ser louvado, que é para Deus ser louvado. Thank you.
Thank you.